A gente mostra para você agora o que está acontecendo com mais de 100 pessoas em situação de rua no centro de São Paulo. No começo do ano, o grupo foi levado pelo próprio prefeito João Dória para viver debaixo de um viaduto, com promessa de uma solução definitiva em 90 dias. Passados 6 meses, além de não terem nenhuma solução, os moradores estão sendo ameaçados de expulsão pela prefeitura. Veja a reportagem de Ana Flávia Quitério. Lonas, pedaços de madeira e telhas. Aos poucos, surgem os detalhes de uma moradia. O lençol improvisado marca a entrada do cômodo onde vive dona Sara Patrícia Martins. Ela mora nas ruas há 14 anos e há 8 meses veio para a Praça 14 Bis, no centro de São Paulo, junto com seus 4 cachorros. Dória colocou nós aqui. Ele prometeu em 90 dias uma moradia até hoje. Agora vai vir de novo esse caminhão de novo para pegar minhas coisas. Aos 48 anos de idade, dona Sara faz parte do grupo de 105 pessoas que dividem 36 barracos embaixo do viaduto Dr. Plínio de Queiroz. Assim como ela, os outros moradores estão apreensivos com a ameaça de serem retirados da Praça 14 Bis a qualquer momento. No dia 27 de julho, a Guarda Civil Municipal esteve no local junto com o prefeito regional da Sé, Eduardo Odiolac, para poder retirar os moradores do espaço. Mas após um acordo da comissão de negociação que representa as famílias que moram aqui no local, essa ação foi suspensa. Entre estas pessoas que agora estão ameaçadas de serem removidas pela prefeitura, a maioria foi encaminhada para cá pelo próprio prefeito João Dória. No início do ano, vestido de gari, o tucano João Dória percorreu as ruas da capital paulista, iniciando o programa Cidade Linda, considerado higienista pelos movimentos sociais. Com promessa de moradia, foi ele que realocou a população que vivia nas calçadas da região da Praça 14 Bis para debaixo do viaduto, antes ocupado por um estacionamento. No dia 2, João Dória veio realmente. Ficou ali na frente ali e a única coisa que ele falou para a gente foi o seguinte, que eu ia colocar esses pessoais aqui dentro, aqui lá da 14 para cá, e num prazo de 60, 90 dias, foi 90 dias que ele falou que ia arrumar, tomar as medidas, as providências para poder colocar em um lugar melhor para a gente. Ele deu uma palavra e agora está vindo com outra palavra. E sem ele mesmo saber que ele não pode fazer isso, porque aqui não é invasão. Aqui foi ele mesmo que cedeu o espaço aqui. Que a gente chama uma ocupação oficializada, porque não, naquele momento nós já não concordávamos de jeito algum com isso aqui, né? Que as pessoas têm direito a uma residência, uma habitação digna. A população vive sob eterna pressão aqui dentro. Os banheiros químicos foram retirados, vira e mexe, a polícia vai chegar, vira e mexe, vai ser retirado tudo. Então, quer dizer, o que aconteceu ontem é bem um reflexo dessa política, desse novo gestor para a cidade de São Paulo, para a população de rua e dos catadores de recicláveis. Embora a população da Praça 14 Bis esteja sob tensão, a presidenta do Conselho Estadual de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana destaca como positiva a organização destes moradores. Ele não quer o albergue, ele quer moradia, ele tem uma moradia consolidada ali, que é precária, mas que para ele é moradia. Ele nem se considera em situação de rua, porque ele tem um espaço para morar, ele tem as coisas dele. O prefeito falou para nós que ia dar uma casa, nós estamos esperando isso aí, pelo menos auxílio aluguel, porque no albergue, né? O albergue é o quê? Você tem que sair e rotina já era. Mas tem várias pessoas que tem um cachorro aí, que cuida dos seus cachorros, dos seus animais, né, mano? Nossa, não é justo. Tem que arrumar um lugar fixo para nós, pelo menos que nós podemos andar aí e vir, entendeu? Não são apenas as pessoas em situação de rua que não têm seus direitos respeitados no Brasil. Os direitos humanos estão sob ataque generalizado, especialmente neste ano de governo Temer. Essa é uma das conclusões do Congresso Internacional de Direitos Humanos que aconteceu na capital paulista. A reportagem é de André Giannocari. Faltam políticas públicas no país para a população mais vulnerável. E prova disso é que não para de crescer o número de pessoas vivendo nas ruas. Essa é uma das conclusões do primeiro Congresso Internacional de Direitos Humanos. Nesse momento, se nós fôssemos falar sobre as violações, teríamos que dizer que os direitos humanos no Brasil estão tendo muitas dificuldades, especialmente nos últimos 12 meses,
tem subido, se agudizado bastante a violação. Isso para nós é muito perigoso. Hoje as pessoas não estão conseguindo pagar um aluguel mais. Pelo desemprego, pelos valores altíssimos que o mercado impõe, mesmo com essa crise toda, o mercado continua cobrando valores exorbitantes e a pessoa que paga aluguel, que perdeu o emprego, hoje ela está vindo morar na rua porque não consegue mais ter uma casa digna para morar. A violação de direitos da população negra também foi debatida no Congresso. Por exemplo, anemia falciforme, algo específico, os miomas, a pressão arterial, enfim. Todas essas mazelas de saúde são mais evidenciadas na população negra. E o Sistema Único de Saúde, ou o sistema de saúde como um todo, não tem especificação para fazer esse tratamento específico. E nesse contexto de violações de direitos, também está incluída a nova realidade dos trabalhadores brasileiros. E nos resta agora fazer a luta de resistência para tentar reverter, não só no judiciário, colocando vários empecilhos do ponto de vista do nosso ponto de vista, né, assim como também pressionar o próprio parlamento, né, para que faça uma nova lei para diminuir essa reforma trabalhista aprovada. O conceito de direitos humanos foi adotado e proclamado pela Organização das Nações Unidas 3 anos após o fim da Segunda Guerra Mundial. O direito à igualdade e à dignidade humana também está descrito na Constituição brasileira. Mas para ativistas e movimentos sociais, o ideal assegurado por lei muitas vezes não é vivenciado nas ruas. Por causa da população de rua. Só o fato dela se encontrar hoje na rua, na calçada, sem ter um amparo legal das políticas de Estado, ela está sendo violada automaticamente os seus direitos, né? Ela tem o direito de ir e vir, mas ela não tem direito básico da cidadania. Por exemplo, ela não tem direito ao trabalho, ela não tem direito à saúde, ela não tem direito à moradia. O que é isso? Isso é uma violação de direitos humanos. E a gente mostra agora uma grave violação aos direitos humanos cometida durante o regime militar no Brasil. A participação da montadora Volkswagen na repressão a trabalhadores foi confirmada por um historiador contratado pela própria empresa na Alemanha para investigar as relações da Volkswagen com órgãos de repressão brasileiros. Tortura, ameaças e repressão. É assim que um ex-metalúrgico na Volkswagen classifica o que viveu na montadora durante a ditadura militar. Em 1964, seu Belantani tinha 19 anos e começou a trabalhar como ferramenteiro na fábrica da Volkswagen em São Bernardo do Campo, no ABC Paulista. Em 1972, auge da ditadura militar, o operário, então com 27 anos, passou a viver um pesadelo. Foi preso dentro da fábrica e levado para o Departamento de Ordem Política e Social, o temido DOPS. 11h30 da noite, eu estava na minha bancada trabalhando quando fui surpreendido com um cano de metralhadora nas costas. Me algemaram com a mão para trás, vi alguns seguranças da fábrica também acompanhando a prisão. Eles queriam saber o nome de outras pessoas ali que a gente mantinha em contato político ou sindical, como ativista sindical. Ali mesmo, dentro do departamento pessoal, comecei a ser agredido, né? Comecei a levar soco, pontapé, chutes. Seu Belantani não foi o único trabalhador da Volkswagen que foi perseguido e teve os direitos gravemente violados dentro do local de trabalho naqueles anos de chumbo. Esse outro companheiro que estava preso, ele passou a acompanhar os policiais até a Volkswagen e andava por dentro da Volkswagen com os policiais. Quem ele reconhecia, ele apontava. Então, a cada um que chegava, era feita uma cariação.
Daí que acabaram sendo presos mais que 8 companheiros. A participação da Volkswagen do Brasil nos porões da ditadura foi confirmada na Alemanha pelo historiador Christoph Kopper, contratado pela própria montadora para esclarecer este caso de repressão e perseguição aos trabalhadores. Ele já foi contratado em 3 de novembro do ano passado para ver o tamanho da cooperação da Volkswagen com a ditadura. Quer dizer, a Volkswagen já aceitou há mais de um ano e meio, que ela cooperou com a ditadura. Eles estão modulando o tamanho do estrago. O historiador alemão analisou documentos localizados na filial brasileira e na sede alemã da Volkswagen, além de papéis classificados como secretos pelo DOPS e relatórios confidenciais do Ministério das Relações Exteriores da Alemanha. Esse historiador, ele tem um prazo até novembro desse ano para entregar um resultado para a Volkswagen. Eles são tão centrados em si mesmo que vão fazer um relatório em alemão e inglês. Então, todo mundo sabe inglês, entendeu? Quer dizer, mas os trabalhadores da Volkswagen não sabem isso. Segundo, na negociação nossa com esse historiador há 2 meses e pouco, fizemos uma negociação, alguns trabalhadores da Volkswagen estavam presentes, nós pedimos a ele que a documentação que ele vá conseguindo, ele nos passe, até agora não passou nada. Então, o que nós fazemos, nós, o Fórum dos Trabalhadores de Propriedade, Justiça e Reparação, e os trabalhadores da Volkswagen, tudo nosso é público. A atuação de apoio da Volkswagen à ditadura sempre foi denunciada pelos trabalhadores e defensores dos direitos humanos. Mas só em 2015, a Comissão Nacional da Verdade conseguiu abrir uma investigação sobre o caso. A Volkswagen foi a primeira empresa a ser acionada pela justiça pela colaboração ativa com a ditadura militar. Porém, ela não será a única. Outras empresas também foram apontadas pela participação durante o regime militar. Entre elas, a Cobrasma, o Metrô de São Paulo, Companhia Docas, General Motors e a Embraer. Nós localizamos, depois de apresentar o inquérito, um documento de uma reunião no Grupo Votorantim, que o coronel Ruge está, são quase 30 oficiais de alta patente, cada um com micro currículo. Quer dizer, são gente assim, muito qualificada, estrutura militar, cada um responsável por uma grande empresa. Então, havia que nós chamamos de uma organização criminosa para perseguir os trabalhadores e suas organizações. O ex-deputado estadual Adriano Diogo, membro da Comissão da Verdade do Estado de São Paulo, quer que as empresas reconheçam os erros cometidos aos trabalhadores. Uma reparação, um pedido de desculpas, uma reparação para as famílias. A reparação é a coisa mais difícil e mais complicada de ser feita, porque implica no reconhecimento dos dois lados, ou, no caso, do lado coator, que fez a coação, que fez o constrangimento, que é a empresa. Este foi o panorama de hoje. Você viu aqui a luta das mulheres de Mauá por mais políticas públicas. E, por outro lado, o desmonte promovido por João Dória na capital paulista em equipamentos voltados para o atendimento da mulher. Acompanhou também a situação de um grupo de pessoas em situação de rua que está sem amparo e ameaçado pela gestão Dória em São Paulo. E a conclusão de especialistas de que os direitos humanos estão sob ataque generalizado, especialmente neste ano de governo Temer. No Panorama é assim, informação com ponto de vista popular. Até a semana que vem.